à vista ou parcelado, para o dia a dia, o momento especial. Para você ou para sua empresa, no Brasil ou no exterior. Quando passa o cartão Sicredi, muita coisa passa do cartão para você. Sempre que você usa, fortalece sua cooperativa e sua região. Cartões Sicredi, uma linha completa que coopera com você. Sicredi, gente que coopera, cresce. Os moradores da rua Professor Luiz Vieira, próximo à sede da Secretaria de Obras do município, reclamam do problema no escoamento da água da chuva na rua. Segundo os moradores, um valo que deveria escoar a água está entupido e a cada chuva a rua alaga. Na última sexta-feira, nosso cinegrafista esteve no local e constatou o problema na vazão da água. Mesmo com a proximidade com a Secretaria de Obras, o problema não é resolvido. Bah, que fome! Toma bem, boa noite. Tá indo aí.